A enfermagem é uma arte, e para realizá-la como arte requer uma devoção tão exclusiva, um preparo tão rigoroso como a obra de qualquer pintor ou escultor. Pois, o que é tratar da tela morta ou do frio mármore comparado a tratar do corpo vivo, o templo do Espírito de Deus? É uma das artes, pode-se dizer, a mais bela das artes. Florence Nightingale nasceu em 12 de maio de 1820, durante as férias de família, na cidade italiana de Florença. Seus pais mal sabiam que aquela criança iria ser tão importante para a humanidade a ponto de transformar a ciência de sua época. Quando criança, a pequena Florence já demonstrava o dom de cuidar. Consertava as bonecas quebradas, admirava os animais, se compadecia dos mais doentes, dedicava-se aos estudos, à matemática e ao conhecimento de outras línguas. Desenvolveu a estatística e técnicas de organização. Florence continha bastante conhecimento, fruto de investimento de seus pais e de grande interesse da jovem. Ainda assim, algo grande lhe aguardava, algo ao qual estava destinado. Eu era inocente, nenhum pensamento sobre guerras e enfermidades. Minha única preocupação era a forma de escapar de uma vida que estava me envenenando com vaidade e expectativas sociais. Mas algum dia aconteceu algo que mudou minha vida para sempre. Lembro-me, a luz do sol tão brilhante e então uma voz. Sério, uma voz que me perguntava. Não, eu disse, de forma não muito clara, que a minha vida pertence a Deus e que havia trabalho para mim. Sim, Senhor, deixe-me pensar sobre o teu desejo. Permita-me servir somente a Ti. De hoje em diante, dedico-me ao Teu chamado. Conhecida pela família por ser bastante religiosa e determinada, sempre buscou ampliar seus conhecimentos por meio de leituras e pesquisas. Diante disso, Florence estudou em um hospital na Alemanha, contra a vontade de seus pais. Porém, além de sua irmã, tinha ao seu lado Richard. Florence vivencia um grande conflito. Sua família vislumbra outras pretensões, mas ela não desiste de sua escolha, de seu chamado, e enfrenta até mesmo seus pais para continuar o seu objetivo. Começou os estudos após 31 anos em um curso de treinamento da Alemanha. Aos 33, tornou-se superintendente de um sanatório de caridade em Londres. Em 1854, eclodiu a Guerra da Crimeia, onde Florence foi peça fundamental no cuidado dos soldados feridos. Durante a noite, com sua lâmpada, saía para visitar os feridos da guerra. Enfrentou os preconceitos impostos pela sociedade de sua época, mas apesar de tudo,
revolucionou o sistema de organização, inserindo no seu contexto diário a limpeza e também a dieta para os pacientes de acordo com o seu tratamento. Dos escritos de Florence Nightingale, o meio ambiente são condições externas capazes de prevenir, suprimir ou contribuir para a doença e até mesmo a morte, relacionados por ambiente físico, psicológico e social. Nightingale tende a dedicar maior ênfase ao ambiente físico do que os outros relatados acima, por englobar a maior quantidade de elementos externos ao paciente que afetam a saúde do mesmo e o processo de cura. Dentre eles, os elementos: ventilação, iluminação, calor, limpeza, ruídos, odores e alimentação. Juro, livre e solenemente, dedicar a minha vida profissional ao serviço da pessoa humana, exercendo a enfermagem com consciência e dedicação, guardar sem desfalecimento os segredos que me foram confiados, respeitando a vida desde a concepção até a morte, não participar voluntariamente de atos que coloquem em risco a integridade física ou psíquica do ser humano, manter e elevar os ideais de minha profissão, obedecendo aos preceitos da ética e da moral, preservando a sua honra, o seu prestígio e suas tradições. Florence só parou de trabalhar quando ficou cega, em 1901, e faleceu em Londres, no dia 13 de agosto de 1910.